É, pessoal, tava embuchando bastante lá pra cima. E agora resolucionemos o negócio. Tem que passar de atravessado aí, ó. Seu plantio é reto, você coloca uns 35 graus aí, ó, de ângulo. Dá certo, hein? Ó, as fileiras pra lá. Nós estamos plantando bem no na diagonal. Agora sim, não tá embuchando mais. Tá ficando bom. Fala, gurizada, tudo certo com vocês aí? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Pessoal, no vídeo de hoje, vamos estar fazendo o plantio de aveia na restiva do milho, beleza? Então, agora hoje é dia 22 de junho e vamos plantar a aveia lá naquela área que já foi colhido o milho. Ainda falta colher. É, foi plantado duas marcas diferentes de milho, né? Tinha o Brevante e o LG. Aí o Brevante já foi colhido, falta o LG ainda. Mas não dá para esperar para emparelhar tudo a lavoura, né? Já dá para ir plantando. Então, bora acompanhar esse vídeo até o final e vamos que vamos, beleza? Deixa o likezão, se inscreva no canal aí se tu não é inscrito. E vamos que vamos. A lavoura nossa de trigo, olha só como tá aí, ó. Verde já, coisa mais linda aí, ó, de você ver. Que é bem úmido, bem frio, né? Trigo gosta, olha. Cobriu o chão aí já. Top demais, né? Retomada chegando na lavoura. Essa parte de baixo que tá toda colhida já. Aqui era o Brevante. Mas lá em cima ali já tem o LG. Toda a parte aí do LG não foi colhido. Esse canto de baixo aqui também é. Aí já dá pra plantar a aveia. Acho que vai ir tudo bem, não vai embuchar não. Olha aí, pessoal, como eu disse antes, o milho para colher ainda. Esse é o LG, tá bem mais verde ainda. E aqui foi colhido a cabeceira e toda a parte onde era milho da Brevante, né? Foi colhido. E aí tá, vamos ir mais para cima lá, deixar lá em cima e começar a plantar para lá. Aí depois fecha essa cabeceira aqui, eu acho. Aí nem que faz uma outra nova cabeceira aí na colheita, né? Mas vamos que vamos. E aí, pessoal, plantando já. Um problema que tá tendo é embuchar os canotes da semente. Mas de resto tá indo bem. É, duas embuchadas até agora. Mas vai que vai. Tem que ir meio devagar. Tô plantando em primeira. Plantando em primeira simples, na lebre. Não tô muito ligeiro não, porque senão vai começar a embuchar demais ali as canotas de semente. É bastante poeira. Eu achei até que seria mais difícil de plantar aí na palhada desse milho. Em vez não, tá indo super bem. É, uma embuchada ou outra tá dando, mas não é muito não. Vai que vai assim, minha dele. É, gurizada, complicado o negócio. Que gurizada, vamos ter que parar de comer porque não vai aguentar até de tarde sem comida. Olha aí. Agora, quer ver? 1h18 da tarde. Vou comer um bifão aí com arroz e feijão. Tá louco. O pai tava colhendo milho num outro lugar.
E atrasou, e daí tudo atrasou até vir a marmita, né? Ó, o milho seco aí. E aqui vamos ter que plantar até lá embaixo. Mas vamos comer, que a fome é grande. Valeu, gurizada. É, gurizada, vai que vai. Voltei a plantar já. Tá dando umas embuchadas ali atrás. Mas é bem pouco. Não é muito, não. É lá de vez em quando. Aqui do lado tem um milho ainda seco para colher. Porque na semana que vem já vamos começar a colher aqui de novo. E é isso aí, ó. Vai que vai. Mas eu vou deixar esse vídeo para vocês por aqui. Espero que tenham gostado. Valeu. Até o próximo vídeo aí. Tamo junto. E que Deus abençoe todo mundo aí. Plantio de aveia aí, tá palhada no milho. Vai ficar bom demais. Então é isso aí. Tamo junto. E até o próximo vídeo.